No dia dedicado ao professor, foi inaugurada em Brasília a Semana Nacional de Tecnologia. Até domingo, serão realizadas 32 mil atividades em quase 500 cidades do país. Os projetos são atraentes, vão das experiências físicas à robótica, de soluções para áreas rurais como esta cisterna, às lições sobre o corpo humano. Olha só este drone desenvolvido por alunos do ensino médio da Bahia para detectar falhas na agricultura. A gente pega esses dados, essas imagens, analisa, vê qual foi a fonte do problema e tenta remediar. E para desenvolver, basta força de vontade e motivação. Não consegue entender matemática, não consegue entender física. Mas então, quando você motiva esse aluno, o que acontece? Ele desenvolve coisas como essa. Nos mais de 100 estandes, os alunos aprendem... Vai limpando a água para os peixes respirar mais, beber, respirar. E vai ajudando as plantas para que elas não venham morrer. E também ensinam. Nosso cérebro é acostumado a ouvir, então a gente tende a gostar de músicas que a gente é acostumado a ouvir. Por conta desses projetos, alguns alunos de escolas públicas ficaram com mais vontade de ir para a universidade, como conta este professor. A Universidade Federal de Brasília, ela também sim, ela é para os alunos também da rede pública. Basta realmente que estude. A ideia do evento é mostrar que a tecnologia é acessível para todos. As pessoas têm a ideia que ciência e tecnologia é só coisa de ponta. Também tem a parte de ciência e tecnologia social, né? Aplicação disso diretamente em benefício da população. Uma das novidades da feira é justamente esta aqui, o único motor transparente no mundo, que é usado aqui no Brasil para formar técnicos e engenheiros. E com este equipamento, um curso que normalmente demoraria 2 anos, demora de 6 a 8 meses. Ao invés desse conhecimento ficar no imaginário do aluno ou na parte auditiva, a gente pode mostrar o aluno aprendendo a mesma coisa ou até mais, por causa da interação mecânica, eletrônica e podendo realmente visualizar o conhecimento. Este robô foi feito apenas com material reciclado, como teclados de computador, fitas de vídeo e peças de celular. E para desenvolver iniciativas inovadoras, o governo considera que são necessários investimentos. E aqui tem demonstrado que o povo brasileiro é capaz, desde que tenha investimento por parte do governo. Mas para os alunos, a solução está na ponta da língua. Professores que incentivem o aluno a buscar ir mais além.